A senhora vai comigo pra tomar um salzinho lá embaixo. Não, não. Vai! Não. Ei, segura aí, segura aí, segura aí! <laughs> Lapada seca! Ei, segura aí, segura aí, segura aí! Que é Com vocês, Roberto Carlos! Ai, cara cara Ai. que pensa. Eu vou contar a história do Porco Marigudo. Hum. Vamos lá? Vamos, pô. <laughs> Vamos lá, você vai conversar com o Rafael ou ele só vai pegar a bola mesmo hoje? Só ficou a minha. Que... Oh, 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 será, tropinha? Será? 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 Me pegou! não fui ei, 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 ei. é meu. Vem amor. comigo, Chega senhor! Começo a falar com a mina que eu gosto. Meu brother lá atrás. Mano. acaba é, calma, morindo. Não, que morasse. A live tá travando, Pio? Ah, galera, para de fofoca, mano. Eu tô assistindo minha própria live aqui. para mim não tá travando, não, hein. Me perdoe, eu não fui. Santo, errei. Sozinho é mó da hora. Vamos ver o que tem pra nós comer hoje. Nossa, pior que agora eu tô no mó dúvida, mano. Hoje faz com água ou com óleo? Na dúvida, eu fiz com óleo mesmo. Acho que não dá problema, não. Você é louco, começou a passar mal do nada, tio. Mas vamos aí, vamos aí. Não, que morar sozinho. Cara, que vídeo. Bizarro de esquisito que esse moleque tá arrumando, véi. Moleque, não tem como. Simplesmente tá impossível jogar Free Fire hoje em Eu dia. Eu não tô zoando. Simplesmente hoje, quando você vai começar uma partida, acontece isso aqui. De salto alto. Ah, ah não. De novo? Ah, velho, pra que áudio estourado, mano? O ano é 2023, menor Pra que essa... Olha o refresco! Venha tomar um refresco pra refrescar o calor! Olha o refresco! Venha tomar um refresco pra refres... Perguntaram se vai rolar FIFA hoje. Não. Você tem PlayStation? É verdade, você tem? Vamos jogar? Você não tá entendendo, não é esse FIFA que você tá pensando. FIFA strip. É que isso, cara? Perguntaram se vai rolar FIFA. Luan. Você tem que voltar com esse quadro, mano. Esse quadro seu era mano. Vou falar pra você, esse quadro seu era massa, velho. Você tem que voltar com esse. Você é o único menino do bonde. Ah, mano, que que ninguém? Ah, mano. Ah. Quando o cara... Quem cho... é esse que ataca tá com a pé da Alemanha? Ô oh, o louco. Pra começar a gracinha. Olha o cara do nada, velho. Para! como o cara... Cho... <laughs> Mas não era cachorro. Não, não era um cachorro. Então o que era? Meu... pai. <laughs> Mano, é possível isso aqui não, mano. aí Então o que era? <risos> Meu pai. <laughs> oh, isso aqui é montagem, mano. Ou oh, isso aqui é montagem. Isso aqui não é real não, mano. Tô falando real. Isso aqui não é real não. Isso aqui, isso aqui não é real não. Sei lá, velho, acho que não tem isso aqui na... Você gosta de assistir séries, filmes e animes, mas não tem por onde assistir? Então eu apresento a vocês a UniTV. A UniTV é um aplicativo de séries, filmes e animes e muito mais. Na UniTV tem filmes e séries lançamentos também tem alguns filmes antigos, nostálgicos, muito bom. Pra tá baixando ela é bem simples, só descer aqui no primeiro link na descrição. Você escolhe se você quer baixar pra celular ou se você quer baixar pra televisão. Vai aparecer essa mensagem aqui, mas não precisa se preocupar, pode apertar em fazer download mesmo assim. Logo depois você aperta em abrir, aperta em instalar, prontinho, só se divertir. Maratonando a sua série e o seu filme preferido Bom família isso aqui vai pegar muita gente de surpresa Sim, nas últimas horas O John Vlog surpreendeu muita gente Ao revelar que ele e o Senik Não são mais empresários Do Boca de 09 não É possível isso Não é possível isso Eita que o MC Daniel emocionou igual eu Dominante, tio. Tá ligado, é emociono, Fácil. Aí, tio, qual que é o nome do modelo aí? Tá travando muito a live. Tá mesmo, ô Laurex? Fala aí pra mim, mano. Conheço esse moleque de algum lugar, mano. Aqui eu acho que tá arregaçado. Aconteceu alguma parada, hein? Rapaz, já que eu conheço moleque. Ah, é o a pato velho. É mesmo, mano. O que rolou que com ele aqui, velho? Tá todo lenhado, velho. Agora que eu li o comentário aqui embaixo, Hello Kitty agora, velho. Ah, moleque. Que... Eu vou nessa casa só pra comer essa jabuticaba, velho. Que, que... que isso, mano? O cara quer comer o. Eu tenho um amigo que chama jabuticaba, mano. Calma Não é chroma aqui. Oh. É isso? Esse é o momento mais satisfatório de Sekiro. Você com certeza sentiu aquela raiva imensa da cobra passando e te enchendo o saco. Será, tropinha? <fim> Harry Maguire! <fim> <laughs> Oro McGriar! Faz assim, ó. Rápido, faz assim, vou mostrar um negócio pra vocês. Assim? Ó, assim, sim. mãe, assim, mãe, ali. Aí, galera, os dois vão votar no Lula. É isso, é, casal é, petista aí, ó. Você sim! Eu vou votar no Lula. Você votar no Lula. Se você votar no próximo mar, eu me deixo. Mas você vai votar no Lula! Casal petista, galera? Foi embora, mano. Oh, my... É isso, pô. É isso, pô. Se essa botagem moda. vira moda. Não, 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 não. Só falta vocês aí mundo. Ah, de boa. Se <laughs> essa botagem moda. vira moda. Não, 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 não. Só falta vocês aí mundo. Enroladinho de tronco com cream cheese é gostoso demais, mano. Ô, louco, mas tá sujo aí, ó. Na onde? Aqui, ó. Na onde? Aqui. <laughs> Esses dois é muito esquisito, velho. Felipe, é o Bravo. É o Neymar mesmo? Mandei uma rosas. Para eu mandar para uma verificada. <laughs> é o sósia, né? Minha, Mesmo, minha, mesmo, minha Modelo. <laughs> ele não meteu essa não mano nham, nham. blogueira nham, nham, nham. <laughs> cara que moleque cara esse maluco foi processado se você se você foi o o a a ah Ah, ó meu oh, esse aí é meu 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 meu, meu, meu CPF favorito, mano, esse cara, velho. Eu gosto dele, velho. Ele é o tipo o melhor pra mim de todos, mano. O Gulart, mano. <laughs> Olha isso aí, velho. Ele é muito bom. Mano. Salsicha tá impossível depois da Copa do Mundo, mano. Estamos me... aqui com o meu amigo Brian, diretamente aqui do Barra Shopping, pro, pra uma ação solidária. Hoje alguém vai ser feliz, não hoje? tem jeito. Tá com sorte? Vamos ver quem tá com sorte. Peraí, deixa eu ver aqui. Sorte. Aqui um amigo aqui. Opa, licença aqui. Irmão, tá com sorte hoje? Sei lá, mano. Tá assim... tá com cara, ele tá com cara de sorte, Brian. Tá com cara de sorte. É, vamos fazer logo a brincadeira? Vamos lá. Irmão, escolhe o número de 1 a 10. Não me pergunta por quê. Só escolhe o número de 1 a 10. 7. Caô. É teu, moleque. Entrega pra ele. E aí, eu mostra. Vem, vem, mostra aqui. Cheguei. Caraca, moleque. Moleque, velho. Caraca, mano. Predestinado, mano. É teu, mano. Caô, caô. É teu. Pode botar no pé. Pode botar, pode botar, mano. Caô, caô, caô. Mulher, caô, caô. mano. Caô, caô. É isso. É, é mesmo. sério, cara. Bota no pé aí. Menor, ele tá com o um sorriso de orelha a orelha, mano. Mas qual é a sensação, mano? maluco? Melhor possível. Eu tava olhando esse tênis aí mó tempão, não tava? Tava. Tava tá juntando dinheiro já? Tava juntando dinheiro mó tempão, mano. Tempo, mané. Aí, ó. Tava querendo ele mó tempão. É teu agora, É teu, mano. moleque. Vai lá, pode ir. Pode ir lá. Ficou certinho, né, mano? Pode levar a caixa já também? Pode, mano. É tudo teu, caraca. Tá, tá perguntando ainda. Vai lá, vai lá. Adiante, ah, vai lá, mano. Fica com Deus. Valeu, tamo, tamo junto, junto mano. Irmão. O cara Ali. é bravo. Vai lá, vai lá. <laughs> Ah, oh, mano, desanimei, mano. Mano, isso aqui é sacanagem, pô. Isso aqui é doideira, pô. Isso aqui é sacanagem, pô. Tipo assim, eu já tava rindo, mano, porque eu já tinha visto esse meme já, mano. E eu acho que. Eu, eu, mano, eu passei mal a primeira vez que eu vi, tá ligado? Ai, mano, de graça. Ó o ProClubes aí, ó. Aí já. É Nossa! Aí foi. Mano. Aos meus 14 anos eu decidi fazer Mano do céu, eu tô vendo minha própria facecam que Eu sofri demais, velho. Ô, oh, para que eu vou botar um boné para ficar mais bonitinho, mano. Por que, que eu não sou bonito, velho? Você é flamenguista, Pio? Tá um ban nesse cara aí de uma hora e meia aí, mano. Toma esse ban aqui, ó. Sai fora, mano. Sou do maior time do Brasil. Belfor Roxo, lugar tranquilo e de paz. Tá de sacanagem, pô? Lugar de paz é só na sul do Rio de Janeiro. Onde é que eu tô? Tô no Leblon. Não tem lugar mais tranquilo que esse, meu Boa noite, Boa noite. Boa noite, Com licença. Tudo bem com você? Tudo bem, tudo bem. Então, passa seu telefone aí, por favor. Passar o telefone? Por favor. Todo respeito. Ok. Obrigado. Belfor Roxo, lugar. Você <laughs> é louco? Ano passado eu gastei mais de 10 milhões, tio. Você jura? Porra, gastei dinheiro. Só desbicou. 10 milhões de reais. Desbicando, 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 mas viajando. Mas você... aquele rolê que a gente foi ali, foi você que fez tudo ali. Sim, bebida à vontade. Só aquele rolê lá era um rolê de 100 mil reais. Você tinha acabado de eu, chegar de Paris. Eu imaginei, eu imaginei que tá foi um rolê caro. Mano, 10 mil reais, irmão. Maluquice, tá? Pois é, essa é a estratégia da moeda digital WorldCoin, que quer dar de graça moedas digitais em troca de escaneamento de seus olhos. Acreditem se quiserem, mas de. Aceito, pode escanear meu olho. Pode escanear, pode escanear. Pode escanear, pode escanear. Dá pra ver? Pode escanear, vai, escaneia aí, ó. Moedas? Sim, quero. Me perdoe, eu não fui santo, errei! Dois 2000... mil... Como... como... como pensa que é ser famoso? Gu, obrigado pelo sub! Valeu, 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 valeu! valeu, valeu, valeu. Que merda de marra é essa daí? Ah, com com nada, Comprou essa marra na Shopee, velho? Tô jogando <risos> TikTok. <risos> <laughs> você não vai te dar futuro, Volta pra te que <laughs> Isaac, acabaram contigo, viado. Isaac é f, mano. Isaac joga p, hein? Você nunca deve mandar presentes para o NPC das lives. É sério, depois você vai se arrepender. I love you. As lives de NPC são feitas por pessoas normais, só que imitando o um NPC. miau. Uh, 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 yeah. Essa sigla significa um personagem não jogável, ou tá. seja, uma pessoa que não seria real. Só que algumas pessoas fazem live reagindo aos presentes que elas recebem ao vivo. E essas reações acabam virando meme. oh raio kawaii, kawaii. Isso tudo começou com a Pink Doll, que começou a fingir que era um NPC e fazendo barulhos estranhos com a boca. Tinha que vir lá da Gring aí, né, cara? Tinha que ter vindo isso aí, né? Não é mesmo, mano? Eu sabia que não era um brasileiro que tinha inventado isso aí. Né? O cara. Ah, yes. feel like... E só com uma live, ela já disse que já ganhou mais de 30 mil reais apenas com os presentes ganhos. As pessoas ficam assistindo essas lives por horas e achando satisfatório. Mas você faria essas lives por 30 mil reais por dia? Não. Comente aí e já... Não. Rapaziada. Imagina eu voltar no tempo e comprar todos esses terrenos aqui, mano. Todos, tá ligado? Tipo, chegar lá, botar os pau lá e falar, a partir de hoje esses terrenos aqui é tudo meu. Mano, que isso, cara. Eu ia ser muito rico. Oi, MD, obrigado pelo sub. Midin, né? São Paulo. Cara, isso aqui não parece cenário do The Walking Dead? Top 5 super-heróis. Eu amo esse cara, mano. Esse cara, eu, ó, oh, mano. Se, ó, se, ó, se, ó, ele é bom, mano. Com os piores poderes, na minha opinião. Número 1, um, Aquaman O poder hum. dele é que ele consegue conversar com um animal de água. Se ele tá na rua e chega um cidadão com uma pistola, o que é que ele vai fazer? <laughs> vai chamar a baleia da mãe dele pra se defender? Que poder de. P***? Vamos ser sinceros. Aí, ah, água, mas ele consegue respirar embaixo d'água e conversar com um peixe. Se eu quisesse conversar com piranha, era só eu baixar o tinta. <laughs> Número 2. Vai... Ai mano. esse aqui vamos com calma, esse bagulho é da hora. Mas suponhetamos que esse cidadão aqui tá cagando. Na hora que ele vai limpar o caneco dele, esse bagulho aqui ativa do nada. Já era, vai ficar só o bagaço. Número 3, viúva negra. E poder dela é ser. Tá, convenhamos. Se fosse no mundo real, até que não ia ser tão ruim. Tipo, dava pra ela, sei lá, abrir o OmniFan. Número 4. Ai, mano, não é possível isso aqui não. Lanterna Verde. O poder dele é esse anel aqui. Quer dizer, basicamente o poder dele é ser casado. Que né? Tá na verde, é o tiozão do zap, mano. Eu nunca pensei nisso, mano. Número 5, Arqueiro Verde. O poder dele é que ele tem um arco e flecha, Quer dizer, basicamente o poder dele é ser um índio. Chega um cidadão com uma pistola e ele, para calma aí, sai daí não, só pegar uma flecha aqui e virar. Já era! Que poder de Ah, mano, esse cara é muito bom, velho. Na moral, cara. Me conta, um... aí, me conta um talento inútil que você tem, eu começo. Talento inútil que você tem. Eu vou fazer o barulho do mar, sabe, quando ele pula. Sim, vou mostrar, calma turutu, turutu. Hum? Turutu, turutu. Hum? Oh, aí. Isso aqui é genial, pô. Isso aqui é genial, pô. Isso aqui é genial, pô. Isso aqui é um talento f... tá, tá? Esse talento aqui. Mas o meu talento, que ninguém sabe, é tipo assim, ser ruim em tudo que eu faço. Tipo assim, é um talento, porque imagina você, tudo que você fazer, você consegue ser ruim. Sacou? Tipo assim, não tem nada que eu sou tipo excelente. Eu, eu sou sempre o meio-termo. Eu sou ruim em tudo que eu faço. Qualquer coisa que eu tento fazer, eu sou ruim. Mas é, é assim, o, esse chega a ser um talento, porque o que define o talento é você ser bom em alguma coisa que as pessoas não é. Mas quando o seu talento é ser ruim em tudo que você faz, Cara, isso também é um talento. Né? Será, tropinha? Eu lembro da sua voz, você me deu lembra? um milhão numa cidade aí, lembra? Não, oh, rapaziada, esse menor, ele foi banido, mano? Porque me falaram que ele tinha sido banido por causa da gente, mano. Sério, velho? Gabi Peixe reagindo a Amolgano falando do RP. Deixa eu ver. Ah, mas não, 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 é... nossa. É o Amonganga, velho. Pelo, Pelo amor de, a música, de... Meu Deus. Cara. <laughs> Piada, não é possível isso aqui não, mano. Aqui é... Cara, quando ele chegou falando aquilo, eu, eu sabia que ia dar conta <laughs> pra ele. Só que, tipo assim, eu pensei que não ia acontecer isso com a gente, tá ligado? Porque. É. Sei lá, eu pensei que, que tipo, ia ter uma resenha ou outros, cara. Em algum momento alguém vai falar: volta pro CDA. Eu tô já esperando esse dia aí, mano, que eu preparei um meme específico para isso. É. Mas. Tipo, mano, eu acho que o maluco meteu muito louco, velho. Ele lembrou de uma parada que aconteceu em outra cidade com um personagem que não era do Coringa. E aí eu fiquei tipo assim, por fora, tal, é, obviamente que ele deve ser fã do Coringa, tal, etc, e isso é compreensível. Mas por dentro do jogo, pô, não pode, tá ligado? Isso não pode. Igual eu falei para vocês, galera, por mais que eu e o Coringa a gente tá começando no, ser, no servidor, cara, não dá dinheiro para nós, mano. Sacou? Deixa a gente se Mano, se quiser fazer alguma coisa com nós, mano, faz a gente danada, pô. Ah, sequestra, sei lá, faz o que quiser. Mas dá dinheiro você vai estragar nosso RP, pô, sacou? Eu acho que isso é uma parada, mano, que <coughs> a gente tem que ter aquele bagulho de evoluir o personagem. Se vocês chegarem pra nós e ficar dando dinheiro, f... tá ligado? Vamos ver. Cara, cara, eu... é... mano. Não, o pior é que eu conhecendo o Coringa é esse lado dele ninguém conhece. Mas o Coringa, ele, ele gosta de entrar no GTA e gosta de ser o máximo imersivo. Aí quando fazem isso, mano. Ele não gosta, vou puxar mano. Deixa uma parada aqui agora. Mas, mano, dentro do RP, gente, ele eu não sei gosta, que mano. Tem muita gente que é fã aqui. Tipo assim, eu e ele, mano, já trocamos essa ideia de, tipo assim, dele querer ser o bagulho mais imersivo. Tá ligado? E. E, tipo, eu, eu quando eu tava de CJ, eu ficava falando muito fora de, de RP, mano. Gosta, que é da hora. Deixa pra quando for o um momento. Sempre acaba tendo um momento no RP que a galera fala fora, brinca, às vezes três da manhã e etc. Tá ligado? Mas, mano, aquele Gabi. Como exatamente a gente sabe a composição química das coisas pelo universo, os caras só podem estar tá mentindo. Não é possível. O James Young possivelmente fez a detenção. O piloto Robert Smith acabou de avistar o Leviathan do seu avião particular. Caô, menor.

Demorou demais. E se eu te disser que existem portais espalhados pelo mundo? Isso mesmo, portais no plural, mais do que um no mundo todo. Portais que te levam a outras dimensões, a outros. Não sei, Rick, parece falso. Planetas fazendo aí a comunicação com seres de outros planetas e outras espécies, portais para seres considerados iluminados e também para aqueles ao qual chamamos de seres inferiores, pro inferno. Vai por mim. Esse mundo tem mais mistério do que a gente imagina. Um local onde existe a teoria. Será, tropinha? Será? Será? De um portal extremamente poderoso e protegido é no Iraque. E, inclusive existe a teoria de que a guerra com o Iraque foi justamente pela posse desse portal. Será, tropinha? E não por todos os motivos que eles falaram. Será? Bom. Esse... <laughs> Não é possível, não, mano. Será, tropinha? Daí tá um pouco difícil da gente saber, mas existem outros localizados ao redor do mundo hum. que são muito mais acessíveis. E eu separei 10 para vocês, só que eu deixei lá no meu canal. Vai que você mora perto de um e não tá sabendo. Ah, moro sim. Portal. Vou te falar, ô moça, com todo respeito, vou te falar para que portal que eu moro aqui. Tenta pegar essa raposa aqui, uma hora da tarde pra você ver. Você vai ver o portal do inferno que você vai enfrentar tá Dá tá tá. é só é só você quiser comprar um pão na padaria você pega trânsito tá isso aqui quer... tem vários portal mesmo você não andar de então calma donatello calma calma michelangelo calma mano que isso mano eu vou mostrar aqui ó o que Felca do U, todo o seu dinheiro das suas lives de NPC. R$ 31.085,05. Em 7 lives, 2 horas por dia cada. Mais ou menos R$ 4.300 por live. R$ 2.000 ,00, por hora. É muito dinheiro. R$ 30.000. Não vou te dar o boa não. Não vou te dar o boa não na sua cabeça. Não vou te dar algum A nenhum, não, Desse mano. Vaza. Ó. Ah! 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 Dá algum ar. Ah! Dá o bom ar. ah! Dá o bom ar. Para, amor. Para para, ah! para. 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 Ah, para que tá, eu vou cagar. Tá, para. Não, dá. Dá. não vou te dar algum A não. Para! Pa para! Para! <laughs> Deu um bom ar. Para que eu vou cagar. Dá algum ar. Dá algum ar. Eu vou lascar ele na sua cabeça. Tá, toma aí, mano. Pode levar. Tem vários ah, aqui. Menos pode ter uma intoxicação aí. Aí depois tá. Ai, eu muito te mal. Deu um remedinho. Vaza, menor. Vaza nada. Não quero ver fazendo isso mais, não. Qual é agora? Eu não posso nem mais bafurar me o um, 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 meu bom ar, mano. Aí. Parei, mano. Parei. Parei, parei. Uma equipe de pesquisadores de Dáquila, junto com o Urandir, Fernando de Oliveira, conseguiram encontrar uma caverna hum. lá na região amazônica e com alguns crânios, esqueletos. Ô, Kaique, obrigado pelo sub. Crânio de alienígena. Ferrou, rapaziada. Meio código, mano. Rapaziada, vou ligar pro Meio código, mano. Achar. Ah, não, mano. Meio Não é possível, mano. Já era. Hip Meio mano. <laughs> Hip Meio Você conhece o Red Dead do Roblox? Recomendando um conhece. jogo por categoria e hoje vai ser Aventura Faroeste. Eu sou o Noí, bora. O jogo tem três formas de se jogar: tá. Você pode levar uma vida calma caçando hum. animais Podendo minerar ou até mesmo bartender da Bronze City. Ou você pode ser Mano, o Roblox Pode falar. Mano, eu sei que vocês têm preconceito. Mas fala real: Roblox. Dá um pau em vários jogos que é de videogame, mano. Que tem empresas grandes por trás que investem milhões para fazer um jogo. E você entra no Roblox e tem jogo melhor do que esses jogos, mano. Eu sei que tem muita gente que tem preconceito, mas é real, mano. Arrubando barcos, trens ou até mesmo banco. Você é o cara da lei quer cuidar da ordem e da paz da cidade? Cara, eu... eu vou te mostrar um jogo de Roblox hoje não, porque. É. Hoje não. Mas um dia eu vou mostrar para você um jogo de Roblox que o gráfico dele é melhor do que o do Call of Duty. Eu sei que você vai falar que eu tô mentindo, né? Que eu sou louco. Mas eu vou te mostrar esse jogo um dia, mano. Eu não vou falar qual é, tem gente que dá live que vai saber qual é o jogo. Mas tem um jogo lá que tem um gráfico melhor não que o Call of Duty, mas igual do, o Call of Duty. E eu, e eu não tô zoando. Mano, eu juro pra você, eu não tô zoando, mano. Tá ligado? Vocês viram esse vídeo que está viralizando a 37 mil pés de altura? Um terraplanista prova que a terra é 100% plana. Se liga só e depois ele faz esse outro vídeo para acabar com todas as suas dúvidas. Se liga no vídeo a seguir e não esquece de deixar sua opinião. Olha só que doideira, que coisa bizarra, hein? Caramba, mano, Rapaziada, isso que já... E se do nada, mano, provarem que a Terra realmente é plana, mano. E aí, Menor, tipo assim, o que, que a gente vai fazer, mano? Cara, eu tô falando sério, eu tô começando a acreditar que a Terra é plana, mano. Sei lá, tá acontecendo um efeito é, Manhattan aí que... É Manhattan, ó que Manhata. Isso é retardado. Cala a boca, Menor. É. Tá falando, mano. Mano, eu tô começando a acreditar que a Terra é plana, cara. É bizarro isso, pô. Chega a ser de maluco isso aqui, cara. Porque os caras. Você não consegue debater com terra planista. Sacou? Você não consegue é, debater com o cara. Porque ele, eles têm tanto argumento que você começa a pensar assim, mano, a terra realmente é boa, mano. É, é, é boa, é boa, sim. É boa. Vai tomar. Aí, ó. Provando que a Terra é plana mais uma vez. Aí. Voo da Quantas de Santiago para Sydney, direto pelo Oceano Pacífico. Sobrevoando próximo à Antártica. Tá. Acenando para a Antártida, um testemunho de quem já voou no site Aura de Vente, Rude disse que o voo não passa por cima literalmente da Antártica, e sim beirando a Antártica. Veja o mapa oficial da viagem. Ué. A parte mais espetacular deste voo em particular é a rota que ele percorre. Aperidado carinhosamente de sorriso Santiago Sydney, pois quem voa nele? Ver a borda da Terra. Este é o único voo no mundo a sobrevoar o Oceano Pacífico. Coisa que nenhum voo no mundo faz, pois todos são pelo Oceano Atlântico. Que doideira, mano. Centro da Terra, mas não passam por cima do Polo Norte. Não, mas eu entendo o efeito que isso aqui causa na, na mente de todo mundo. Vou dar um exemplo para vocês. Vocês gostam... Vocês já assistiram novela... Não, vocês já assistiram, sei lá, lá Casa de Papel, não já? Lá na Casa do, de Papel. Todo mundo aqui já assistiu lá Casa de Papel, certo? Certo? Hum. Todo mundo lá Casa de Papel tava torcendo para quem? Todo mundo tava torcendo para quem no lá Casa de Papel? Os bandidos. Você está ligado que eles eram os vilões. né? Você sabe que eles são os vilões. Então, a de tanta gente ver aquilo, a gente começa a acreditar que aquilo ali é real, que é coisa boa, que é o certo. Então, eu acho que os terraplanistas, eles acreditam tanto que a terra é plana que tipo assim. Acabaram que. E. Que... É. Você quer ser terraplanista, mamão? Vai, vai, vai ser terraplanista, é isso. Veja no site Frigatavar em tempo real que não existe voos do sul para o norte, nem do norte para o sul. Por cima ou por baixo do globo, pois a terra é plana. Ou seja, não existem voos por cima dos polos.